Cabisbaixo e pensativo ele vai, é normal os sentimentos de bom pai, segue adiante. Cada toque do seu cajado no chão lhe doía mais o velho coração, mas confiante. A divina providência acontecer poderia ver em tempo então descer, vindo dos altos céus. Onde a minha vai chegando a moria, a joia mais preciosa a entregar em sacrifício para Deus. Vai Abraão, vai Abraão, pelas matas passarinho a cantar, borboletas pelos campos revoar, segue em frente. Para Isaac, que seguia logo atrás, tudo aquilo para ele era paz inocente. Foi quebrado por uma interrogação. Era um filho seu. Oh, meu pai, a lenha e o fogo aqui está, e o cordeiro onde vamos encontrar? E Abraão Deus proverá, Deus proverá. Ao chegarem lá no monte Moriá, foi Isaac amarrado sobre o altar, preocupado. Talvez ele pensou e disse consigo mesmo: como pode o meu pai dizer-me amar? Com as suas próprias mãos vai me matar, mas calado. E o coração do velho Abraão bateu forte ao levantar a sua mão. De repente escutou: Abraão, não faças tal bradão assim, nem conheço agora que temes a mim. E Abraão se alegrou. Grande é Jeová. E a parte mais bonita agora vem. Nosso Deus prepara tudo muito bem.
ha visto preso entre os matagais un cordeiro. Como disse Abraão, o Senhor proveu no lugar de Isaac um outro morreu, símbolo de Jesus. Que mais tarde realmente veio aqui, entregou-se à morte por mim e por ti, crucificado em